Vista aérea do acampamento cuja construção ora se lava efeito, as proximidades da Cachoeira Paulo Afonso, campo de ação da Companhia Hidroelétrica do São Francisco. Nesses imensos galpões estão provisoriamente localizados os escritórios, depósitos de serraria e vários outros serviços. A Objetiva mostra-nos agora os galpões onde está armazenado todo o material necessário à construção, que é obra ampla e de vulto. Neste outro enorme barracão funciona todo o serviço da serraria. O posto de lubrificação e transportes, da maior importância para o bom andamento dos trabalhos. A caixa d'água está sendo ultimada. Vista ampla do local onde serão erguidas as casas para os operários. Quem chega ao local, vindo pela estrada Salvador Paulo Afonso, sente de pronto a intensa e realizadora faina que aí se leva a bom termo. Essas casas de madeira de boa fatura estão sendo ocupadas presentemente por diretores de serviços médicos e altos auxiliares da Companhia Hidroelétrica do São Francisco. Galpões provisórios para trabalhadores solteiros, vendo-se ainda algumas casas já terminadas, além de outras em vias de conclusão. A vila residencial no local chamado Peito da Moça, quase concluída. São residências sólidas e confortáveis. Distante 8 quilômetros do acampamento, acha-se a jazida calcário Merus, cujo produto já está sendo utilizado nas obras erguidas ao derredor da Paulo Afonso. Após a escavação feita na jazida, o calcário é submetido ao tratamento de queimado nos fornos da caieira. No aeroporto local, o avião da Cruzeiro do Sul, que está fazendo o trabalho de fotografia aérea da esplêndida e formosa região, de imponência incomparável e portentosa. Outro aparelho de propriedade da companhia, destinado a serviços mais rápidos, necessários à boa marcha dos trabalhos, é visto no aeroporto ainda em vias de conclusão. Esse campo de pouso tem um hangar e 800 metros de pista, atendendo bem, por enquanto, a sua finalidade. Aos domingos, no local chamado Forquilha, os trabalhadores do Ministério da Agricultura, ora servindo a hidroelétrica, têm a sua feira e aí, a preços módicos, adquirem tudo de quanto carecem. A companhia atende a tudo quanto diga respeito com o bem-estar dos operários, indo essa assistência até ao terreno religioso. Para tanto, periodicamente, Monsenhor Magalhães de Souza, que vive na vila mais próxima da Cachoeira, ou seja, a 80 quilômetros, virá rezar uma missa para os que são católicos. A
Aproveitando a vinda do padre, são realizados enlaces religiosos, com assistência dos que ora habitam essa região de tão largo e brilhante futuro. O esporte não foi esquecido nesse pedaço grandioso do Brasil. E os trabalhadores escolheram o futebol para o seu divertimento predileto. Há os times dos solteiros e dos casados. Integram-os funcionários de todas as categorias, dando um exemplo de fraternidade digno de nota. Nos jogos até agora realizados, sempre sob vivo entusiasmo dos presentes, os solteiros têm levado a melhor. Por isso, não cessam as revanches. Detalhe da grande estrada em construção que ligará o norte ao sul do país. Vista da margem de onde partirá a ponte que ligará a Bahia ao lado alagoano, no ponto denominado Cangambá. Quando pronta a ponte, os que nela transitarem vislumbrarão um panorama de beleza indescritível ao defrontar o Grande Cânon e a Cachoeira dos Veados. Neste ponto será construído o grande hotel para turistas. O local é excelente e dele se descortina outro trecho do Cânon e a Cachoeira da Ilha do Urubu. Deste mesmo local, pode-se ter uma visão nítida do acampamento do Ministério da Agricultura, onde se ultimam os trabalhos da usina de 5 mil quilowatts, aproveitando a Cachoeira Castro Alves. Ampla e impressionante vista da parte onde foi erguida a barragem. Os detalhes que a objetiva nos mostra afirmam a grandeza dessa obra, devendo dentro de 2 meses estar a usina funcionando. Esses flagrantes colhidos no interior do prédio bastam para dar uma ideia de como estão adiantados os trabalhos e como será perfeita e poderosa a usina, cuja construção se aproxima de seu término. O cinematografista está agora do lado alagoano, onde as rodovias em construção denunciam intensa faina realizadora. Acampamento localizado na zona onde é feita a sondagem batimétrica. E os acampamentos se sucedem um após outro. Local onde será erguida outra usina e onde se procede a sondagem geológica. Processo moderníssimo de medição química da vazão. O acampamento do Cangambá. Daí, distante 80 quilômetros da sede, a visão do Grande Cânon é verdadeiramente empolgante, de intraduzível beleza e grandiosidade. A cachoeira vista do lado de Alagoas, ou seja, do chamado Limpo do Imperador. É realmente digno de nota o espetáculo que se apresenta aos olhos de quantos atingem essa região de futuro grandioso. O São Francisco precipita-se de uma altura de 85 metros em 2 degraus, sendo o primeiro escalonado e o segundo bem pronunciado e a pique. O rio estrangula-se na cachoeira, que ganha assim um potencial extraordinário. Formam-se dessa maneira, lateralmente, várias quedas. Destacam-se, porém, a queda baiana, de envolvente e maravilhosa beleza, e a de Delmiro, que forma uma cascata isolada, lançando-se na estrada das Furnas dos Morcegos. Tudo isso, em verdade, a pena não descreve como espetáculo iluminado e pomposo para os olhos. E ainda mais expressivo é que esta beleza esplêndida se sobrepõe à gigantesca força hidráulica, maravilhosa, pujante, que agora vai ser aproveitada em prol da grandeza nacional. É essa a tarefa confiada à Companhia Hidroelétrica do São Francisco.
tarefa grandiosa, ampla, extrema, da maior importância e marcante relevo para a economia nacional. Tarefa que teve início com ímpeto, que avança, que toma corpo, fazendo nascer em todos os espíritos a certeza de que toda força insuperável de energia, que é a Cachoeira Paulo Afonso, será um dínamo a impulsionar a riqueza nacional. Esse filme é bem um testemunho, um documentário afirmador da capacidade realizadora e do patriotismo do governo do general Eurico Gaspar Dutra, criador da Companhia Hidroelétrica do São Francisco.